E aí, pessoal, vamos lá então ver o que veio aqui. Segundo. Pessoal, vou falar um pouquinho desse coturno para vocês, tá? Esse coturno é o último lançamento que a Atalaia Coturnos lançou, tá? Ele é o coturno Manobra Cobra. Ele é na cor Coyote, com o solado dele em PU Militar. Deixa eu mostrar para vocês a palmilha dele. Ele é todo, o cano dele é todo em cordura, tá, pessoal? E muito leve, muito, muito leve. O peso dele é de aproximadamente 400, 450 gramas. A palmilha dele, eu acho bem bacana, essa palmilha da Atalaia, que olhem só, ela é muito confortável, a palmilha Comfort, tá? Ela é macia.